mencari rakan di hadapan. Flick yang dilakukan. Quentin. Tidak offside. Peluang bagi pasukan Selangor. Dan gol! Yang baik. Sepakan sudut. Mukairi sekali lagi. Terang yang baik. Ditanduk oleh Yuri. Dan jari yang kedua untuk Selangor. Jamal pantas dilarikan. Untuk melakukan satu tolakan ke depan. Dan kali ini Yuri peluang untuk Selangor. Bagaimana? Dan dia tidak gol. Perlu melakukan satu hantaran yang lebih berkualiti. Mencari rakan-rakannya yang sudah berada di depan. Bahar terus ke depan. Tandukan dan itu dia gol. Gol sendiri nampaknya. Deu certo ali o domínio do Reginaldo Lopes. Pediu Yuri. É mais uma agora para o Yuri. Vai Yuri na frente do gol. Yuri. Gol! Tranquilidade para cruzar a bola do setor que ele estava, né? Deixa eu ver esse lance. Ramon vacilou. Olha o Yuri! Olha o chance! Lucas Franzi pegou na trave! Gol! Eric. Tinha o Guilherme Romão, prefere o lançamento. Boa bola, dominou o Yuri! Gol! Lá vai o Callison. Levantamento fechadinho. Passa! Olha o gol do Yuri! Gol! Teorias para montar o elenco para a próxima temporada. Muitos contratos renovados por 3 meses. Olha o Yuri, invadiu pelo alto! Golaço! Gol! E boa jogada, Reginaldo deixa para trás o marcador. O lance, o toque para o meio, a chance é ótima. Pegou o Rodolfo. Aí desiste o Luiz, na volta, Yuri. Gol! Ajuda, só agora vai chegando o Reginaldo. Pelo meio, Diego Torres. Com liberdade, boa bola. Claudinei, o toque pro meio, Yuri. Gol! Xandão, pra Bill. Foi pra marcação, partiu pra cima do Léo. Ganhou, tocou pra trás, printou o gol! Gol! Um dia muito feliz. O Luiz Otávio tem entrado bem. Vamos ver como é que vai sair hoje. Olha a chegada do Atlético. Pelo lado direito vem o cruzamento. Gol! Que bolão, hein? Mais uma pro Ferrarês. Gustavo Henrique ficou. Rodrigo Caio também na área. Ferrarês! Gol! César de Oliveira. E esse gol aí, PC Oliveira. Foi do Roger ou foi do Adrielson contra? Vamos só acompanhar esse lance, olha a bola cruzada para a área do Yuri! Gol! É, consegue controlar bem, mesmo sem ter grandes chances de finalização, mas impede o Vila Nova de jogar totalmente. Yuri na limpada do zagueiro, bateu, golaço! Leandrinho, avança Leandrinho com a bola dominada. Pode ser o último lance do jogo, posição legal para o Yuri! Danilo Barcelos, põe a bola do outro lado. Tentativa do Mineiro, tá valendo tudo, tá valendo tudo! Yuri! Gol! Ele é da Rua, com a mesma vez. Chiu Jin lá. Abriu com Carlos Eduardo, fez bem o domínio. Limpa a jogada, olhou para a área, fez o cruzamento para Yuri! Gol! O campo. Olha o Fred, veio na intermediária para arrumar o Atlético. Que passe do Fred! Yuri tirou do goleiro! Gol! Vine Junior Urso! Que solo está Casares, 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 Yuri, gol, gol del a Casares, sigue Juanito, que bien apiló, Casares por abajo para Prato, cara a cara con el arquero, Prato, gol, Enrique, gol.
Great ball forward, Hury. Hury surely must be able to score the equalizer. And no problems there for the Brazilian. Calm as you like. Beautiful. Into the middle, and there's the equalizer. Turned in by Hury. So the Simovic with this corner. Floated over, good ball over to, and the visitors are on level terms. Bingo, straight in. It's now 1-1 and it's game on back again with Hayuri glancing that in. Oh, that certainly went in. It's a brace here for Hayuri. Talk about bouncing an opportunity, and the Brazilian does well. Hury scores. He had a chance earlier in the half, and really it's a deserved goal for Shanghai Shenhua. And he's absolutely playing behind the duo. Wallace tapped in, and it's the opening goal here for Guizhou. Oh, that's Edges. Guizhou in front, and it has come from Hury. Well, they found a second goal. Aí, logo depois do futebol, na sequência as notícias do Jornal da Globo. Que bolão do Edilson e Hury. Saiu do gol, Cássio! Pro gol! E na sequência o apro... Não, achei que ele fosse marcar ali a falta também, mas não marcou. Vem Botafogo, Rafael Marques no cruzamento, toque do Hury! Yuri, o Yuri já botou na frente, passou pelo Vitor Júnior, pedalou Yuri, perna esquerda, tentou fazer o giro, passou, que jogada, que golaço!